O colapso do sistema de saúde em uma cidade mineira serve de exemplo para vários outros locais no Brasil. A gente convocou o cartunista Quinho, nosso colega no jornal, e ele desenhou, para quem ainda não entendeu. O Quinho é de Manhuaçu, a cidade onde essa história aconteceu. E quem conta é o médico Luiz Cláudio Mendes do Vale, diretor de um hospital lá. Ele gravou este apelo, que viralizou nas redes sociais e serviu de base para essa nossa explicação. Os números, senhores, da Covid-19 dispararam. Só para vocês terem uma ideia, um terço de todos os mortos no estado aconteceram nos últimos 10 dias. Se nós continuarmos com o abuso social, que eu chamo que a população de Manhuaçu e região está fazendo é abuso. Se continuarmos com o abuso social que nós estamos tendo, nós não vamos ter tempo para nos organizar e montarmos a estrutura de que os nossos familiares vão necessitar. A doença chegou para nós médicos, já temos médicos infectados, temos um médico que foi transferido para UTI Covid agora, de Moimirim. Então a doença está aí. Digam aos seus familiares, aos seus eleitores, aos seus amigos, aos seus comandados, que a doença chegou e chegou de vez. A nossa estrutura hospitalar não aguenta a balbúrdia social que está na nossa cidade. Pelo amor de Deus, revejam os conceitos, freiem essa cidade. Porque nós não vamos ter condição de atendê-los se assim continuar. Então nós precisamos trabalhar com uma folga. Nós precisamos trabalhar com tempo. Entendam isso, pelo amor de Deus. E a população está aí, gente. Eu sinto muito dizer para vocês que em bem pouco tempo o Hospital César Leite vai estar dizendo a vocês: não tenho vaga para o seu familiar. Isso é sério, mexe com o nosso coração, deixa a gente aflito. O médico fez esse apelo no dia em que Manhuaçu chegou a 100% de ocupação nos leitos de UTI da cidade. E a maneira como essa história ocorreu lembra muito outros casos já noticiados em cidades italianas e espanholas. Aqui foi assim. Em 20 de março, a cidade confirmou o registro do primeiro caso, e no mesmo dia o comércio foi fechado e começaram as restrições. Um mês depois, em 17 de abril, a cidade contava só 3 casos. As flexibilizações começaram sob pressão do comércio para a retomada das atividades. No começo de maio, salões e barbearias reabriram as portas e parte da população ignorava regras como o uso de máscaras e o distanciamento. O vírus respondeu. E então houve a primeira disparada de casos. Em 10 dias, a cidade passou de 25 para 51 casos. Em uma semana, o número de casos acumulados saltou de 50 para 100. Claro que, felizmente, subiu também o número de doentes recuperados, mas a diferença entre essas duas linhas representou ainda uma sobrecarga no sistema de saúde. Essa aqui é a questão. O colapso foi o passo seguinte com o esgotamento de leitos de UTI. É por causa disso, gente, que as pessoas precisam entender a parte delas nessa coisa. Restringir a sua circulação na rua ao essencial, usar as máscaras cobrindo nariz e boca e higienizar as mãos com álcool gel ou água e sabão. Essas são as coisas que cada um tem que fazer. Este é o Pra Entender, o canal de vídeos explicativos do Jornal Estado de Minas. Para mais vídeos como este, acesse o canal em m.com.br/pra entender. Fique bem e até a próxima semana.